Thank you.
mais devagar lá. Essa dor não vai ter também. Pronto, mais devagar que essa dor. Thank you.
Aí é o Sara. E assim, isso. Vem estar aí para. Antes de terminarmos, vamos lembrar a nossa terra, todos quantos aqui se encontram, a Jesus através de Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Por todos os nossos familiares defuntos, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Descansa em paz. Amém. Santa Maria, Senhora da Piedade, rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Abençoa-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Um resto de tarde, uma boa festa para todos. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.
Não. Agora é para o Chão. Então, e tu vais discursar ou não? Vais discursar. Isso do discurso é para os políticos.